coisas que não exigem talento, mas sim educação. Ter ética no trabalho, agradecer quem te ajudou, ser pontual, reconhecer o esforço do outro, terminar tudo que começou, ser gentil com as pessoas e cumprir com a própria palavra. Isso aqui foi tirado de qualidade de gestão, _SA, e é muito bacana e propício para nós. Até mais.